Alô, você, bom dia, boa tarde, boa noite. Alessandro Pereira, boa tarde, patrão. Chegando aí, Alessandro. Boa tarde, meu empregado. Temos aí lançamento. Nem sei onde é que eu tô, hein? Qual é a cidade que eu tô? Cuiabá. Estamos aí para testar o cavalo mecânico aí da Cossato, hein? Olha aí que show, hein? Recém-adquirido, hein? Lá na Mod Shop. Vamos ver aqui o mercado de fretes. O que nós temos aqui onde nós estamos? Cuiabá. Tem que, não pode ser uma carguinha muito bruta para ele, hein? Não pode ser muito bruta, hein? Vamos mudar o horário aqui. Vamos ver se mudou as cargas. Muito longe. Bruno de Oliveira, salve, salve, meu amigo Jafolog. Eu estava vendo o vídeo seu dos pedais, hein? Ficou show de bola. Parabéns para você. Eu não te disse que até um cego fazia? Quem não pegou, não pegou, hein? Vamos ver aqui, Várzea Grande. Água quente, Jaciara. Ah, mas não acho carga para esse bicho, hein? Nobres. Lucas do Rio Verde. Lucas do Rio Verde. Sinop, o que que tem em Sinop? Tem que pegar uma sojinha, uma coisa leve, entendeu? Coxim. Não pode botar muito peso. Campo Grande. Não pode botar muito peso no bichinho. Ó, isso aqui eu já passei por tudo. Vamos ver cá pra cima. Pra cima não tem nada, hein? Goiânia. Aparecida de Goiânia. Calma, não vou achar um.
Uma carga, hein? Uberlândia. Só esses brutos aqui. Manda um salve para minha esposa Gislene, que está comigo agora lá na sala aqui vendo Netflix. Um abraço aí, Gislene. Um abraço grande aí do canal Jafolog aí, tá aí com juntamente com teu esposo Bruno de Oliveira. Bruno de Oliveira, é gente fina, hein? Eu sou Oliveira, hein? Ó, achei uma carga aqui, ó. 20 toneladas de milho. Uberlândia. Vamos lá em Uberlândia, o Bruno Oliveira. Vamos ali em Uberlândia, então. Cadê a carguita? Tá lá. Vamos testar aí, hein? O nosso. Ver se muda de cor aqui. Ó, vermelhinha é melhor, hein? A primeira viagem com o Titã. Não, já fiz uma no mapa RBR, mas com rígido, né? O truque cavalo mecânico é a primeira, hein? Primeira aqui. Não sei se vai puxar, né? Vou tentar. Tá, hein? Ficou top aí a carga, hein? Ó, rapaz, quase não quer se arrancar. Fechou o jogo, hein? Fechou o jogo. Dezenove, 17. Tá aí na descrição da live. Vamos ver o que que vai dar agora. Não sei se salvou o jogo. Boa tarde, Vinícius. Vamos ver se salvou o jogo. Ah, salvou.
Olha e pegar aí. Salvou aí. Bruno, ele tava 17 na pré-venda, né? Agora tá 19, isso. Aí na descrição, hein? Vamos lá. Vamos ver o que que vai dar. Vai ter força o bichinho. Estilo ele tem. Que é o Bruno. Isso é porque você está com mais de mods na pasta, por isso crashou o jogo, dá conflito, né? É muito mod, hein? Agora eu abri em OpenGL. Tá travada a tela. A tela travou, é. Mas então é lá no... Vamos ver uma coisa. Travou a tela. Então é aqui no... Espera aí. Deixa eu parar aqui. Dar um salvar no jogo. Salvar e carregar. Sair. Pois é. Deixa eu voltar aqui no... No DirectX. Agora vai abrir. Damião Jogos, salve. Vamos ver se vai abrir agora. Agora sim.
Agora voltou. E aí, companheiro? Agora vai melhorar. Agora vai embora. Subi caixa. Pensando no freio motor aí. Deixa eu botar a primeira, rapaz. VTTV, quanto tempo, meu amigo, que eu não te vê, que não vê você na TV, e agora VTTV. Você está na caixa original e motor original, sim, tudo original. Tem um motor ali 410 CV, mas o original dele 368, 300 alguma coisa. Tô tudo original. Só no Volkswagen, só no Fuscão aqui, ó. Sofrendo, hein? Sofrendo aqui, cara. Lançamento aí. Eu já tinha comprado no... na pré-venda, né? Na Mod Shop. O link tá na descrição aí. Também aí, ô Vinícius. Tudo original, hein? O que que deu aí?
Marquinho Grafite, salve meu amigo, tá salvado. Estamos de volta pelo 3SLC. Boa tarde. Boa tarde, meu amigo. Estamos aí de volta aí com o nosso Titã em lançamento aí, Mod Shop. March 16, motorzinho 300. Daqui a pouco te perguntam se tu é original também. Ah, é? Eu sou original, hein? Só tem eu, Jafolog. Você é original, hein? Todos nós somos originais, que não temos cópia, né? Eu sou original. Original aqui do Rio Grande do Sul, tchê. Céu, sul, terra e cor, onde tudo que planta cresce, mas o que mais floresce é o amor. Crer, hein? Vamos embora, Titã velho. Ainda tem um Jeep velho, eu tenho que pegar por aqui. Eu não vou vencer. Eu gosto é da cambiada. Vou voltar de novo pra cá. Ah, o PTT tinha que ficar bem na frente, né? Ó, PTT aí, ó. Rádio. Quantas toneladas? 28 toneladas de milho. O outro Volks passou ali, ó, de largo. Salve, opa, salve Sad Pro, retornando aí. Davidson Ribeiro. Opa. Tem que ir reto, né? Que mapa é esse? Boa tarde. Esse é o EAA, hein? A carga do busão lá é bacana. Tá pesado, hein? É muito mod, hein? Tráfico do JL Truck aí, de caminhão, de carros brasileiros, os bitrem. Esse PC velho aguenta, hein? Opa. Ai. Ainda bem que não danificou nada, hein? Só um arranhãozinho no Fuscão.
baixar uma marcha. Ou ele vai. Puxando fila aí o Fuscão, olha lá. A top das galáxias. Vamos achar mais uma. Arrastado no chão, hein? Tem que baixar a caixa, hein? Ou não? Não, não vai precisar. E aí, sem nome? Topzera aí, o Volks, hein? Lançamento aí da Mod Shop. Painel tá idêntico, tá, né? Que é simular, né? Tá aí. Vai, segura aí, cara. Marcha tem que estar trocando toda hora, né? O H-Shifter caseiro. Caixa ZF 16 marcha. Pedro Paulo, como é que tá, meu amigo? Deixa eu fazer uma coisa aqui, peraí. Vou compartilhar aqui lá num grupo. Compartilhar. Cadê? Cadê?
Uma compartilhada ali. Ítalo Soares Santana. Beleza, Ítalo? Você pode me chamar no meu WhatsApp? Agora não dá, né? Ó. Só mais tarde. Pedro Paulo. Aproveitar a barbada aí, galera. R$19, hein? O nosso Vox. Lembrando aí, galera, que eu sou contra a pirataria, hein? Tá? Dia desse alguém entrou lá no meu Face dizendo: ó, oh, eu quero tanto esse caminhão aí e tu tem um mapa tal. Eu disse: não tenho. Vamos fazer uma coisa, eu troco contigo, tu me manda esse caminhão aí e eu te mando um mapa tal. Eu disse: não, meu amigo, me desculpa, mas eu sou contra a pirataria, isso aí eu não faço, hein? Isso aí não, hein? Não passo mod pago pra ninguém, hein? Não sei se os colegas têm que entender aí a situação, hein? Aproveita o embalo, né? Não é sempre a gente também pode embalar. Já vai. Já vai dar guru aqui. É. Chega a ser chato, né? Ó. Vai agora. É isso aí, eu não faço, eu não passo mod pago pra ninguém. Tu abre uma live e logo vem gente pedindo link de download do mod, é. Tá. O link tá na descrição aí, galera, ó. O link tá na descrição da live aí. Vocês querem o link do mod? Tá aí, ó. Só passa... Opa. Ahahahaha. Vamos ver como é que tá a situação. Era pra entrar aqui, né? Vamos ver se eu entro aqui. Olha a física do bruto. Que é, ó. Se tu não dá, meu Deus, arrumo te xingar, pior. Não. Mod pago não, né? Vou
Vamos subir caixa. O bruto é 16 marcha. Quebrar molinha por aqui. Fon Games, cara, peguei meu câmbio Logitech, só que tô querendo trocar só a manopla original. Tô querendo fazer uma de madeira parecida com a da Scania. Beleza, hein? Ó, rapaz, aqui só tem uma estradita de chão agora. Agora já é entrega aqui. Bruno, mas a galera também é bem folgada, né? Não pode comprar um mod de R$19, aí é pra acabar, né? Aí é pra acabar. O painel do meu ônibus que eu trabalho é igual esse aqui. Depois eu vou tirar uma foto pra vocês lá. Vou botar lá no meu Face. Ó, tem até uma pontezinha aqui, ó. Vamos lá, que esse é o teu chão, Tita Véia. Opa, olha aí. Macio, hein? Olha lá, ó, uma subidinha. Tem que embalar aqui, hein? Falta ter um riacho, uma coisa ali. Aí é pra acabar, né? Não. Vamos embalar. Baixando marcha. Agora vai. Pensou, bruto velho? Tem que chorar. Oito, 310. Tem que baixar a caixa daqui a pouco. Tá chorando. Ó,
achar a caixa. Tive que baixar a caixa. Até surpreende, né, cara? Onde tu não imagina, tem carga. Levar milho aí, parece um nene naquelas. O macarrão, hein? Parece um nene levando. Porra, vamos ter que baixar a marcha. Chegando já. 39 minutos, rapaz. Falta ainda, hein? É chão, hein? Top, hein? Onde é que esse lugar mesmo? Nem sei onde eu tô, hein? Onde é que eu tô? Guaxupé, rapaz. Pra chegar em Guaxupé tem que ser estrada de chão, hein? Tu vê, hein? Olha aí. Vai sair em Alfenas, Varginha, e já enxerga o ET da Varginha. Até vou botar a câmera 8. Agarrando, bicho velho. Vai que esse é teu chão, titã velho. É nós e a solidão, hein? Aqui o filho chora e a mãe não vê. Pra chegar em Guaxupé, não é qualquer um, tem que querer. Rimou, hein? Eu vendo a manopla aqui, ô Buffon Games. Eu vendo a manopla caseira para o G27, G29, G920. Tá? Com caixa baixa e alta, reduzida e simples. Quase 4 horas da tarde. Olha aí, rapaz. Guaxupé. Não é pra qualquer um, é pra quem quer. Tem que sentar ali o chupé. Fechou toda essa carguinha com ele, né? Titãozinho original. Paulo Dornelles, e aí João Paulo? Chegando do basquete pra live do Jafolog. Que beleza, hein? Vou tentar subir uma marcha ver o que dá. Agora foi.
trabalhar na suspensão, hein? O que que é a física, hein? O troço parece real, cara. E aí, JP? Tranquilo? Galera, meu vídeo anterior aí coloquei, a recém soltei um vídeo lá antes dessa live, hein? Sobre as medidas do pedal caseiro, é esse que eu tô usando, hein? Tá, depois vocês passam lá, dão uma conferida. Um abraço também pra galera do Ponte do Rincão, um grupo do WhatsApp que nós temos ali, pra Erika, pra todos aí da... Ah, não vai inventar dentro da casa. Pra todos ali do Ponte do Rincão, hein? Estão nos... receberam a notificação, estão nos assistindo aí. Jafolog, esse Titã é pra quem quer simular de verdade, é verdade. Depois nós vamos passar na oficina ali pra nós dar mais uma olhadinha, hein? No bruto. Agora vamos pegar a faixa, hein? O trechinho, hein? Vou guardar aquele trechinho ali pra nós passar por ele de novo, hein? Esse trechinho aqui. Aí, ó, um lago. Que beleza, hein? E uma rótula aqui, cara. Ou não? Pior, hein? Onde é que eu vou? Aí é pra cá, hein? Segura aí, tio. Eu me emocionei. Olha aí, cara. Que show, hein? Tem que fazer a rótula, hein? Não, top, hein? O outro Titã ali, ó. Cara, que show, hein? O motoqueiro tá bom. Marcelano Gomes, salve, meu amigo. Tá salvado, hein? Um abraço grande aí. Referência aí pro carrinho do Google. Ó, show de bola, cidadezinha de Guaxupé, hein? Opa, acho que eu bati no meio fio. Essa luz que me ilumina. Uhum. O opalão aqui. Uhum. Sonzeira. Segura aí, tio. Seis marcha bruto, hein? Vamos subir caixa agora. Cansa fazendo marcha, hein? E aí tu jogar num... um caminhão desse aqui no automático não tem graça, né? Tem que ser manual, é H-shifter.
Que isso? Dei. Dei, guru. Agora não vai. Acho brabo. Não vai de jeito nenhum. Vamos. Deixei ser pai. Deixa eu ligar aqui a. Cadê a. Vamos ver aqui dentro. Ah, vamos ligar o bloqueio de diferencial. Vamos tentar aqui se arrancar de novo. Vai, galera. Que bar, hein? Agora sim. Até no bitrem aí. Ó, vai cair. Vai, galera. Não faltou motor, não, faltou braço. Vamos ter que voltar lá atrás, hein? Faltou braço, hein? Faltou braço. Faltou braço. Faltou braço. Agora vai. O braço, o Bruno. Ele vai tranquilo. Olha, ele vai de boa, hein? Faltou braço. Ligar o bloqueio diferencial, cadê? Ah, tá aqui. Ele vai de boa, hein? E aí, Everaldo Marques? Primeira reduzida faz ar. Não, foi o. Foi o. É aqui, hein? É aqui. Foi barbeiragem. Tá certo que ele é fraco, tu tem que não pode ratear, né? Ah, é, demorou, já era, hein?
Demorou, já era. Vamos botar aqui como é o manda figurino, já que nós temos um ponto negativo ali, né, ô Bruno? Já que tem um ponto negativo, tentar botar ele agora de. Deu alerta, cadê o alerta? Nunca esqueço o alerta. Polo correto, Teresópolis, Rio de Janeiro. Chegando aí na área. Deve estar um cheiro de disco. É, né? Disco e prensa. Agora sim. Vou lá para cama interna, cama interna. Ó, os PTT fica na frente, cara. Olha aí. Tá aí. Tem um fera nas manobras, hein? Até bitrem eu tô conseguindo agora. Vamos ver o que que deu aqui. Desengatando. Tarde também, tu queria o quê, ó? O Euro Truck. Mas tá bom, ganhamos 3 mil real. 10 horas e 41 minutos. Multa por demorar. Uai. Será que tem oficina aqui no. Aqui em Guaxupé, hein? Vamos ver. Pior que não tem. Ou tem? Não tem, rapaz. Aqui tu bateu o caminhão, deu, hein? Vamos ver se tem carga aqui. Não, mas eu vou botar pra de dia de novo. Sua webcam não está mostrando seus pedais, não? Tá desligada, ô. É só que agora para me ligar ela eu tenho que sair do jogo e ligar no OBS bem. Deixa eu botar para Didi aqui, para titia. Sumiu tudo. Apareceu mais. O câmbio chegou e está show de bola. Estou montando um cockpit. É por isso que ainda não usei, mas já testei. Meu amigo Cláudio Gamer Rodrigues, conta pra galera aí, hein? A tua experiência aí, como é que é o câmbio Jafolog aí que tu comprou um, hein? Mas fala a verdade, hein? Se tem alguma coisa errada, se tu não gostou, fala pra galera aí, que a galera quer saber aí, ô Cláudio. Nós queremos também uma gameplay com esse
com esse câmbio, né? Vamos ver se tem carga aqui. Vai colocar uns botão de LED. Vamos ver aqui no Guaxupé. Barbo, só tem coisa bruta, hein? Piracicaba. O rio de Piracicaba. Vinagre. Mais outra carga de milho, hein? Eu tenho que voltar pelo mesmo lugar. A única coisa que eu não gostei é que não veio dois câmbios. Não veio dois porque só paguei um. Pois é, aqui é pague dois e leve um. Vamos ter que pegar de novo. Tem que pegar de novo, tchê. Esta carguita. Essa aqui, esse original nós não queremos. Americana. Será que nós puxamos 21 tonelada de combustível? Vamos arriscar, galera? Vamos arriscar pegar esse bitrenzinho aqui, ó. Hã? Vamos ver no mapa. Vamos arriscar ali, hein? É 21 toneladas, né? 21 toneladas é barbado. Barbada. Opa! Saí para o local errado. Mas vamos por lá agora. Uma descoberta aqui na. Se não pegar a serra, né? Aquela era 23 toneladas, 28, 23. O bitrem é 21. Ah, não tranca. CAD Designer, salve. Vamos fazer o teste dos prova dos 9 aqui, hein? Como é que esse rapaz vai se comportar? Ai, freio tá bem bom. Né? Na TNL.
Onde posso encontrar o alumínio que você usou para os pedais? Tem que ser numa casa que venda alumínio, né? Uma loja especializada. Eu comprei aqui na cidade vizinha, né? Ou numa casa de ferragem, né? Ou na onde fazem aqueles box para banheiro, sabe? Aquele onde fazem box para banheiro. Barba, é um tanquezão do lado e outro mais pequeno do outro. Entendeu, o Cats? Se não achar uma loja especializada. Não sei qual é a região que tu mora aí. Qual é a região? Tenta de travar. E não gasta, galera, ó. Eu rodei tudo isso aí 10 horas de Nova Jundiaí, São Paulo. Aí. Tá no meio aí do recurso. Aí. Aquela é barra chata de alumínio 3 quartos. Será que tem pressão? Deixa eu ir no banheiro antes. Tu conseguiu pegar ali, ô Cades? Tu conseguiu pegar as medidas certinho? Ali. Como é que é? Ah, com certeza. Tu vai fazer com. Tu conseguiu pegar as medidas, sim. Como é que eu vou dizer? Tu, como espectador, conta pra nós aí. Tu acha que o pessoal consegue simular ali? As medidas, tudo certinho. As explicação. Alessandro Pereira comentou, hein? Esperava muito essas medidas. Pois é, mas agora aqui não tem oficina, hein? Vai ter que ir assim mesmo. Se eu fosse você, ficava aí, hein? Pra ver o que que vai dar. Tu vai colocar potenciômetro deslizante ou vai colocar potenciômetro comum, ô Cátia? Se eu fosse você, ficava aí pra ver o que que vai dar, hein? O que vai dar essa entrega aqui? Não sei se tem alguém da galera do bonde do Rincão aí olhando o vídeo, hein?
compartilhei lá no. Vamos ver o que que vai dar agora, o Bruno. Não sai daí, hein? Olha o Marinho ali que eu não vi, hein? Salve, Marinho. Parceria aí, hein? Galera, passa lá no canal do Marinho e se inscreve, hein? Parceria nossa aí do canal Jafolog. R$15,40. Ah, eu tenho que sair assim. Então mandar um buzinaço pro meu amigo Marinho Gameplay aí, ó. Esse é pro canal lá, Marinho Gameplay. Pra todos vocês aí. Vambora, vamos ver o que que vai dar. Pra que lado eu saio? Acho que é pra cá, né? Pra cá é melhor. Vamos ver aí, Marinho. Vamos botar pressão aqui no... No Volks velho aí. Lá da Mod Shop. Mas tá saindo melhor do que aquele outro, hein? Aquela carga de milho tava mais pesada, hein? Vamos ver o que vai dar com o bruto velho aqui. Tinha que fechar, hein? E aí, Evelyn? Tá ligado aí, Marinho? Discord, hein? Tá ao vivo, Evelyn Taroco. E você está me ouvindo? Vem de novo aí, Cláudio, que a tua mensagem foi retratada, hein? Vem de novo aí. Onde é que nós vamos sair mesmo? Deixa eu ver. Será que é pelo mesmo lugar? É pro mesmo lugar, rapaz. Vamos pegar aquele chão lá, hein? Meu Jesus. Vamos ver o que é que vai dar, hein? Marinho, câmbio ZF16S aqui no Titã, hein? Trocar de caixa, quinta reduzida. Foi eu que apaguei a mensagem, escrevi errado. Ah, tá. Volto sempre a Guaxupé. Vou pegar aqui. Vamos ver o que que vai dar, hein? Vou fazer uma viagem. Ah, tá. Comprou esse aqui também, Marinho? Ficaram umas 2 semanas sem live no canal. Ah, tá, pensei que ia fazer uma viagem no Eurotruck. Aqui, galera, esse troço aqui que é show, ó. Deixa eu abrir aqui. Ó. Um lago aí. Agora vamos pegar a sofrência aqui, ó.
Mas e a DC, né? Cláudio Gamer, James, te prepara. Te prepara que está vindo o Tritrem no RC Map. Ah, é? Aqui vai de boa, hein? 21 toneladas é menos que aquele. Que aquele lá. E dá até para acelerar mais. Quase só mais a descer. Vê se tem freio motor. Olha que tem. Desceu o bicho velho, vai, rapaz. Aí, ó. Olha aí, ó. Olha se esse bicho anda pra baixo. Velho, ah, aí que eu me refiro, hein? Trancar. Barbadinha, hein? Aquele trecho que eu fiz subindo ali. O que é que tem pra cá? Ah, é uma... chácara, uma fazenda, um garpão. Pois é, tá vindo o Tritrem aí no Florestal, né, ô Cláudio? Parece que é o Florestal, hein? Florestal. Tá bem, Evelyn, tá ouvindo aí? Então vai, vai dar uma viajada aí, Marim. De férias, hein? Mas que beleza, hein? Não é pra qualquer um, hein? Não é pra quem quer, pra quem pode, hein? Não tranca, hein?
para quem quer, para quem pode, Maria. Mas é claro, né? Para ter todo santo ajuda. Isso é. Cansado de fazer marcha. Será que liga o... Romário Games, pedais e câmbios caseiro. Boa tarde, grande homem. Obrigado aí pelo grande, hein? Só no peso e na estatura. Bom, deixa eu ver se foi pra estrada. Bem no espelho. Boa tarde. Assistindo e trabalhando. Que legal, hein? Trava. Pirassununga. Posso falar como é que é? Do meu novo lançamento no meu canal? Você permite? Fique à vontade, ô Romário. Permito sim. Isso aqui é nosso, hein? Lançamento e conta pra nós, nós já temos ansioso pra saber. Já Folog, quanto tá custando? Só a manopla para pôr no meu G29. É 180 pila mais frete.
conta aí, Romário, tu faz pedais também? Meu sensor de cabeça dá uma passada lá. Da sua opinião é muito importante para mim, valeu? Vou deixar que eu passo lá, hein? Reginaldo Costa, boa tarde, Trucks. Boa tarde, meu amigo. Tem que baixar a marcha. Não vai precisar. Baixei. Vamos lá conferir o teu canal, o Romário. Quantas horitas falta? Falta 50 minutos. Ah, tão rápido assim. Vamos chegar num. Opa! Vamos achar uma oficina aí, galera, pra nós ver o bruto, hein? Manda o link aí pra nós ver o sensor de cabeça. Bota aí no. Bota aí no chat aí que se trancar aqui eu libero, hein? É esse, já falou. Esse aqui é o Reginaldo Costa perguntou. É o EAA, hein? É o nosso EAA de cada dia. É o nosso EAA de cada dia. Oficina por aqui. Só posto. Ó, tem oficina, mas tem que entrar lá, ó. Ah, não, mas já temos chegando na Americana aqui, ó. Americana. Cana. Tô abafada a hora. Agora. Só vim lhe prestigiar. Tá ok, muito obrigado, o Romário. Um abraço grande aí, hein? Sempre que puder, apareça aí nas lives. Também o meu vídeo posterior, anterior aí, antes desse aqui, hein? Aí também coloquei, a galera pediu medida dos pedais caseiro aí. Tem que entrar pra cá. Ah, não, era pra permanecer aqui. Ô, GPS. Dá pra ficar perdido no IA, hein? Agora sim. Pegar essa faixa daqui. Ainda, Bruno.
Tô jogando ainda na outra atualização. Não atualizei, só baixei uns. Agora sim eu tenho que entrar aqui. Até a SAMU parou pra mim. É privilégio. Acho que é aqui a bagaça. Ou não? É mais pra frente? É. É mais pra frente. Aqui nós dobra. Aqui. Chegamos. Viu? Não foi difícil, Bruno. Foi difícil, hein? Não tô nos mods do Possato, eu não uso e já tem física, aí fica muito molengão, né? Agora deu excelente, hein? Vamos lá na oficina. Cadê a oficina? Lá na oficina. Vamos ali na oficina para nós ver.
nós ver essa bagaça ali. Dei sorte, é. Deixa eu servir um chimarrão aqui para nós olhar aí. Vamos olhar aí junto, galera, agora, ó. Configurações. Vou colocar agora. Já que tu tá pedindo aí, ó. Ó, 4x2 rebaixado. Botão 6x4 rebaixado. Tá? O motor 480, ó, esse é chipado, não existe, o original dele é 353, o que eu tô, ó. Tá, mas vamos botar um fictício aí, 480. Caixa vamos deixar a mesma, 16 marchas, diferencial 4.10. Aqui vamos deixar o botar o padrão, é tudo preto. Vamos deixar o. Deixar o padrão aqui. Ó. Ó, galera, o detalhe aqui, ó. Ó, tem o rígido aqui também, ó. Ó. Tem o rígido, ó. Pra jogar no EA Truck aí, ó. Ó. Então vamos deixar lá o nosso 6x4 rebaixado. Tem a carga pesada aí, ó. Mas vamos deixar lá o vermelhão. Vamos botar aqui o. É, cadê? Colorido. Vou botar lá a roda aqui. Qual é que eu tava usando? Ferro Black. Copiar do outro, esse aqui tá cubo. Cadê? Cubo. Porca. Pneu. Tá, é 3 pontos. Tem o kit hidráulico aqui, se quiser carregar as caçamba, né? Para levantar o hidráulico, né? Aqui não tem os lameiros. Cadê o lameiro realista?
Pior que não tem no 4, hein? Agora esse aqui, 26.310. Agora esse aqui vai 6 por 4. Agora esse aqui não tem pra ninguém. Ver se tem algum. R$ 600. Será que ficou o mesmo barulho? Ver. Ei, ficou xoxo, hein? Vamos ver lá de novo o som. Ah, não, não. Esse som não. Ver agora. Ah, voltou. Deixa eu ver uma coisa. Vamos conferir então. Aqui um defletor, aí ó, aí sim ó, 6x4, motor potente, som direto, pá pá pum pá, é isso aí, hein? Agora dá pra pegar um bitrem, hein? Mercado de trabalho. Vou pegar o mercado. Quase na hora da minha saída também. Tá assistindo, Cláudio? Beleza, hein? Obrigado aí. Americana. São Paulo. Esse aqui não dá pra pegar. Campinas. Ó, Campinas pra São Francisco Beltrão. Registro, o que que tem em registro? Curitiba. Sombrio. Santa Catarina. Sei lá pra cima.
Praia Grande. Falou logo, valeu, um forte abraço. E fui fazer rota agora. Uma boa live para você, todos aqui presentes, ok? Ok, ô Bruno. Obrigado aí. Brigadaço, hein? Aqui para Balneário. Esse, Ponta Grossa, pertinho. Palmeira, o que que tem em Palmeira? Laranjeira do Sul. Palmeira. Acho que é aqui que tem um bitrem. Ali, ó, bicho. Ai, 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 agora que eu quero ver. Vai tranquilo, hein? 410 CV, hein? Agora pegou pesado. Uhum.
fazer uma manobra radical. Isso aqui é um rodotrem, não é bitrem. Tá doido, sair com isso. Este é o rodotrem. Ah, e tem um bicicleteiro ali ainda. Pegou carona comigo. Vamos parar nesse outro posto aqui e vamos ter que encerrar por aqui, hein? Tem que ir lá pegar os alunos. Testado aí. Tá testado aí o nosso Titã, hein? Por
grito aqui na saída de Palmeira. Hein? E aí, Nicolas? E aí, mano? E aí? E aí? Chega de falar aí, ó. Tá me atrapalhando aqui. Tu chegou, eu já tô saindo, Nicolas. Já? Já, vou ter que ir lá pegar os alunos aí. Ô, louco. Chegou atrasado hoje. Onde é que tu andava, guri? Tava andando lá, um rolê. É? Tava andando, um rolê de moto. Ah. Tá. Tem live ou não? Como é que tá as coisas? Tá bom. Oh. Tem mais o quê? Live? É. Não, hoje vamos encerrar, hein? Vou achar um lugar pra parar aqui. Mas... lançamento do Titã aí da Mod Shop. Nossa, entregaram hoje, hein? Tinha comprado na pré-venda. QRA Magrão Gamer. Salve Jafolog, beleza? Boa tarde, voadora no like. Valeu aí, ô Magrão. Tamo junto, hein? Tamo junto e misturado, hein? Não é pela chegada de vocês, mas eu vou ter que ir lá, o basquete tá me chamando. Tomar é like. Vamos achar um lugar pra parar aqui. Parece que... e tem por aqui ou não? Não, já passamos. Eu tô com o rodotrem aqui do JL. Esse troço aqui é comprido. Nem tanto, mas é 30 metros. E o nosso Titã aí. Aqui tem um pedágio, vamos parar por aqui. Esse Titã é top ou não? Essa aqui é, eu comprei ele, né? Hoje eles entregaram, né? R$20. Aqui não, da tem, hora. Não tem como parar aqui. Mais pra frente. Ali tem um posto. Aí o Titã, hein? Lançamento Mod Shop, link na descrição. Pra quem quiser comprar, hein? Show top das galáxias. Deixa eu desligar o bruto aqui, desligar a luz. Ligar o pisca. Os faroletes. Subiu. Desceu. Tá, Nicolas. Tá, galera. Um abraço grande aí. Não adianta, vou ter que ir lá, o dever me chama, hein. É.
Queria ficar com vocês, mas não tem como, hein? Tá ok? Um abraço aí, Nicolas. Galera, é nóis.